Salve, salve, galerinha do canal. Aqui é o Wesley fazendo um vídeo diferente aí para vocês. Então, galera, eu comprei um monitor de 144 Hz para poder jogar o meu PlayStation 5 a 120 Hz. Não só pro PlayStation, eu comprei pro PC também, logicamente, que eu tava precisando e tem um PC game, PC da Xuxa aqui, mas também com foco em usá-lo no PlayStation para me pegar os 120 Hz aí. E eu fiz várias pesquisas na internet, e eu vi aí que não era compatível com um monte de monitor e tal. Eu comprei esse monitor aqui para fazer o teste. Foi meio que um tiro no escuro. Foi e não foi, né, ao mesmo tempo. Porque eu não sabia se ele ia rodar nativamente os 120 Hz ou se eu ia precisar de um adaptador, porque existe um adaptador aí para os monitores que não são compatíveis. Entendeu? Para poder rodar os 120 Hz, entendeu? Pela porta DVI. Até vou deixar aí na descrição aí esse adaptador. Se por acaso você chegou aqui nesse vídeo aqui e comprou um monitor que não é compatível, tem uma solução para você também. Tá aí o adaptador na descrição aí. E ele é funcional. Mas esse monitor aqui, ele roda nativamente. Eu vou provar para vocês aqui sem cortes, ok? Mas primeiramente eu vou mostrar aqui atrás, que ele está conectado direto, o cabo HDMI, entendeu? Uma bagunça danada isso aqui. Então vamos lá. Então, para poder rodar os 120 Hz, você tem que estar no modo desempenho. Ó, difícil segurar aqui e gravar. Não tem cameraman, cara pobre, né? Então, aqui já vai estar, ó. Modo desempenho. Já está. Então ele já está apto para rodar os 120 frames. Eu vou provar para vocês que ele está rodando os 120 frames. Porque esse monitor aqui, ele tem uma característica especial. Ele mostra os frames na tela, entendeu? Porra, eu entrei no lugar errado. Game Plus. Aqui, contador de FPS. Aí. Nossa, desculpa aí, deu bug na mente. Então, tá aí. 60 Hz. O menu do PlayStation 5, ele funciona a 60 Hz. Se eu entrar num jogo que não é compatível, por exemplo, eu vou entrar aqui no Apex Legends, que não saiu atualização ainda de 120 Hz, aí ele vai continuar a 60, porque ele não é compatível com 120 Hz. Você tem que entrar num jogo que é compatível com 120 Hz para poder habilitar essa função. Então, já provei aqui, ó, 60, não é compatível. Agora eu vou entrar no Cold War, que ele é compatível. Reparem que quando eu entrar, ó, 60, a tela vai piscar e vai mudar para 120 Hz, porque o jogo é compatível, ele reconheceu, ó. Olha lá, 120 Hz. Já tá aí, ó, rodando a 120 Hz, né? Isso aí deixa a imagem muito mais fluida, né? Dá para acertar aquelas balinhas legais. Coisa que muito melhor, né, que 60 Hz, sem comparação. É isso aí, galera. E ainda vou mostrar para vocês aqui que mesmo no menu aqui mostra um cadeado, como se não fosse possível colocar os 120 Hz. Cadê o cadeadinho? Gráfico. Aqui, ó. Mas já está 120 Hz, porque o contador mostra que está 120 Hz. Que o jogo é compatível e está funcionando a 120 Hz. Não se preocupe enquanto isso, eu já pesquisei, eu já vi que se está demonstrando que o monitor está 120 Hz, ele está 120 Hz. Isso aqui é um bug do jogo, da atualização do jogo. Aqui, ó, no menu do jogo também mostra, ó, 120 Hz. É isso aí, galera. Um videozão curto, rápido, explicativo. Eu espero ter ajudado vocês aí de alguma maneira. Se eu ajudei, deixa o like aí. Ó, piscou, vai voltar para 60 Hz, que eu fecho o jogo. Deixa o like aí no jogo, se não é inscrito no canal, se inscreve aí. Se tiver qualquer dúvida relacionada aí a acessórios, porque eu não fiz um box, que eu acho desnecessário essas coisas, porque existe uma caralhada de vídeo disso aí. O foco era mesmo mais mostrar a funcionalidade dele com o PlayStation 5. E o principal objetivo é que ele funcione aos 120 Hz. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Fui!